Olá, muito bom dia. Você está assistindo o programa Metanoia na TV, que é exibido ao sábado às 7h30 da manhã pela Band Bahia e Sergipe. Somos uma revista televisiva semanal há 21 anos ininterruptamente, trazendo os principais eventos do nosso estado. Abordamos educação, saúde, gestão, empreendedorismo, responsabilidade social e associativismo, dentre outros assuntos. Querem saber o resultado de toda esta história? Somos verdadeiramente campeões em resiliência. Aguarde um pouquinho só. Voltamos já, já. Universo de possibilidades, valorizando a teoria e a prática, com centenas de laboratórios físicos e virtuais, clínicas de veterinária, fisioterapia, psicologia, nutrição, fazenda escola e núcleo de práticas jurídicas, time profissional de futebol, além da fábrica de cosméticos, restaurantes e teatro. Faça seu vestibular digital ou utilize a nota do Enem. A UNIRB está presente em todo o Nordeste, com 26 unidades em 16 cidades. UNIRB, construindo sonhos. A indústria Milano de laticínios, que produz o melhor queijo do reino, uma manteiga campeã, um queijo de Minas aprovado por unanimidade, o doce de leite e o queijo prato que fazem o maior sucesso, são alimentos preferidos que estão presentes cotidianamente nas saladas, no pãozinho, com torradas ou acompanhando uma xícara de café. Milano, uma marca brasileira com padrão internacional. Vidas são essenciais. E o comércio, que gera 70% dos empregos na Bahia, é essencial para a vida. Com a pandemia, o comércio baiano investiu nos protocolos para cuidar das pessoas. Seguindo as determinações sanitárias, o comércio formal se tornou um ambiente seguro para trabalhadores e clientes. Fechar as portas não é a solução para acabar com a pandemia. É preciso rígida fiscalização para punir quem descumpre as regras, mais leitos nos hospitais, além de desafogar o transporte público. O seu apoio é fundamental. Use máscara, respeite o distanciamento social, denuncie aglomerações. Para trabalhar e viver com segurança, todos precisam fazer a sua parte. O comércio, os serviços e o turismo seguros preservam vidas. Fecomércio Bahia e sindicatos filiados. É só obra tamanho G. A Bahia é o estado do país que mais investe em saúde. Tem o novo Hospital Metropolitano, a nova maternidade do subúrbio e 20 policlínicas por todo o estado. Porque a Bahia é assim. Tem um governo tamanho G que cuida de gente. Governo do Estado. Bahia. Meu orgulho. Vejamos a correria do governo do Estado com os mais recentes acontecimentos. No Cazaquistão, governador Rui Costa se reúne com ministros e agência de investimento. Aqui no Cazaquistão, nesse dia extenso de muitas agendas, tratando das parcerias e das possibilidades de negócio na área da mineração, na área da agricultura e também na área de petróleo e gás. Vamos receber, inclusive, uma missão do Cazaquistão agora em novembro, uma missão técnica, e no início do ano, uma missão de empresários do Cazaquistão interessados em investir no Brasil, na Bahia e no Nordeste. É aumentando a integração e o relacionamento que vamos aumentar a geração de emprego e renda para o nosso povo e para a nossa gente. O que eu tenho ressaltado aqui é a busca de tornar complementar as duas economias e integrar naquilo que podemos somar esforços para gerar renda. É evidente que o Cazaquistão busca gerar emprego e renda aqui, nós buscamos na Bahia, então temos que buscar aquilo que nos complementa para, de forma contemplar tanto a Bahia como o Cazaquistão no emprego, na renda, na melhoria da qualidade de vida. É isso que todos buscam. E nós vamos, com essa parceria, buscar a integração das economias, diminuindo custos e gerando emprego. Polícia Militar leva crianças da região do Calabar para a sessão de cinema. Essas crianças aqui hoje, inclusive, você pode perceber que para algumas é a primeira vez que elas estão adentrando a salinha de um cinema, né? O que para a gente é algo comum, para elas é algo que é inédito.
Então, poder proporcionar isso para elas é algo muito gratificante, né? Trazer, tirar elas um pouco de dentro de casa e fazer uma atividade lúdica. A gente sempre tem buscado investir nessas parcerias e estimular a comunidade, podendo aproximar mais a comunidade da Polícia Militar. Eu espero que seja muito legal, divertido. Tem muita gente que nunca foi, então vai aprender muitas coisas, vai aprender como é estar no cinema. Eu acho que isso é uma grande oportunidade para as crianças. O CIAI Oriente sempre teve essa parceria com as comunidades que ficam sempre no entorno dos cinemas, né? Estão contribuindo para o desenvolvimento dessas crianças, para a parte da cultura, porque tem tudo a ver com o cinema. São nossos vizinhos, estão aqui conosco, junto aí com a base comunitária do Calabar, com a PM. A gente tem desenvolvido esse trabalho de trazer essa comunidade mais perto do entretenimento, né, mais próximo dessa magia que é o cinema. Aulas 100% presenciais são retomadas na rede estadual de ensino em toda a Bahia. Aproveitamos esses outros modelos para podermos experimentar o formato, aprendermos como conviver com a situação e, naturalmente, prepararmos toda a infraestrutura da escola. Com álcool em gel, máscara, farda, ventiladores, capacitação dos servidores, por exemplo, da equipe que prepara a alimentação escolar, da recepção. Então, toda a infraestrutura e a parte de infraestrutura também, elas estão prontas para acolher e receber. A gente está o tempo todo fiscalizando, informando, orientando com relação às questões sanitárias. Hoje, graças a Deus, né, nós temos boa parte dos alunos que já estão completamente, né, adequados a essas mudanças. A gente tem ainda um pouco de receio, claro, porque no final a gente ainda está na pandemia, mas sem dúvida acredito que para os estudantes é importante o retorno. Eu concordo com o presencial porque realmente é diferente, a gente consegue realmente entender melhor o assunto. E depois de tanto tempo distante das pessoas, só de eu poder ver a minha amiga que está ali me gravando agora, eu fico feliz, sabe? Governador em exercício se reúne com deputados para cumprir a agenda de trabalho. Antes do governador viajar, para mostrar, é claro, que eu não estaria aqui se não fosse a lealdade, se não fosse a confiança. Afinal de contas, eu estou aqui como governador da Bahia. Então, o governador Rui Costa, o vice João Leão, que constitucionalmente seria o sucessor na falta do governador em viagem, eles não teriam transmitido o governo para mim se não houvesse a confiança. Então, ficaria aqui com a maior tranquilidade, tudo, vamos dizer assim, conversado antes do governador viajar. Em Tucano, Rui entrega a requalificação de rodovia e anuncia novos investimentos antes da sua viagem ao exterior. Anunciar novas escolas aqui em Tucano, uma grande escola estadual, 34 salas com todos os equipamentos educacionais, esportivos e culturais. Anunciar o convênio do governo do estado para construir duas escolas em dois distritos aqui da cidade de Tucano. E também a continuidade de investimentos e abastecimento de água. São mais 11 milhões no sistema de Mandacaru. Já tínhamos botado aqui quase 20 milhões na primeira etapa. Também o sistema de Araci Norte de abastecimento, que alcança 11 comunidades aqui de Tucano. Então é o sistema do programa Água para Todos avançando aqui. Era muito esburacada, né? Quando chovia, dependendo da quantidade de chuva, a gente nem conseguia passar. Não dava para ter acesso à cidade, a gente ficava sem ter acesso à cidade. E hoje não, hoje pode chover, hoje está ótima, perfeita. O governador deu ordem de serviço para uma nova escola, onde nós juntaremos as duas escolas existentes em uma só, com a qualidade, com o tamanho, padrão que nós temos tido. Mas também no distrito do Jorro, deu ordem de serviço para a cobertura de uma quadra. E no mesmo ato também já autorizou a gente a licitar para esta escola do Rômulo no Jorro um auditório e refeitório e um vestiário. As obras tamanho G não param na Bahia.
Tem a ampliação do metrô de Salvador, mais de 7 mil quilômetros de estradas recuperadas e 84 mil novas moradias. Também já entregou a ponte Ilhéus Pontal. E vem aí Barra Chique Chique e Salvador Itaparica, a maior obra do país. Porque a Bahia é assim. Tem um governo tamanho G que cuida de gente. Governo do Estado. Bahia, meu orgulho. Em gestão pública, a Prefeitura de Salvador, cuidando carinhosamente da cidade e dos cidadãos soteropolitanos. Moradores do bairro de Mata Escura já podem aproveitar o mais novo espaço de lazer e convivência construído na região. E hoje estamos aqui para inaugurar a tão esperada Praça do Campo. Essa praça, nós investimos um total de 250 mil reais. São 843 metros quadrados que receberam aí todos os equipamentos da DESAL, então os equipamentos de ginástica, o parquinho infantil para as crianças, a casa do Tazan, escorregadeira, balanço. Também tem aí a pista para as pessoas caminharem no entorno da Praça e do Campo, que é a pista de Cooper. Colocamos nova iluminação, iluminação em LED e também novo paisagismo. Portanto, estamos entregando aqui mais um espaço de lazer para a comunidade. Um mês após a entrega das chaves a 250 beneficiários em São Tomé de Paripe, mais 500 famílias em Salvador foram beneficiadas com o sonho da casa própria, desta vez em Nova Esperança, na Estrada do Arenoso. 194 famílias que moravam lá no Paz e Vida e que confiam em Deus. E agora, esse ano, terão um Natal muito melhor. Também foram 18 famílias que nós estamos trazendo de um casarão da ladeira da praça, que invadiram um casarão da prefeitura, que está lá sobre risco de desabamento, e que também nós estamos trazendo aqui para o Sol Nascente. As demais famílias foram selecionadas por sorteio, sempre priorizando as mulheres como chefe de família, as pessoas que vivem em situação de rua, aquelas famílias que têm pessoas com deficiência. Aqui, a seleção para o programa Casa Verde Amarela, com toda a transparência. A gestão municipal preparou um pacote de intervenções para conservação e requalificação de espaços públicos por meio do programa Salvador no Grau. Nós convocamos a imprensa nessa manhã e viemos aqui para a Praça Lorde Crocken anunciar investimentos da ordem de 43 milhões de reais durante os meses de outubro e novembro, para deixar o que nós estamos chamando a nossa cidade no grau. A população em situação de vulnerabilidade social ganhou um local mais amplo e de fácil acesso. Portanto, a nova sede da Secretaria de Promoção Social, Combate à Pobreza, Esporte e Lazer está agora fixada no comércio. Aqui nós chamamos da casa dos pobres, da casa de quem mais precisa, da casa das pessoas mais carentes da nossa cidade. Foi com esse conceito que, em 2015, quando nós chegamos à Secretaria, época SEMPES, de Promoção Social, eu e Ana Paula encaramos esse desafio. Na capital baiana foi inaugurada a Unidade Básica de Saúde Vila Matos, no bairro do Rio Vermelho. A capacidade de atendimento é de 200 pessoas por dia, além das equipes de visitas domiciliares. Estamos aqui hoje para fazer a entrega de mais Unidade Básica de Saúde. É sempre bom lembrar que há 8 anos e meio atrás, Salvador tinha apenas 18% de cobertura da atenção básica. Era a pior capital do Brasil.
de lá para cá, no esforço que foi feito para reforma e reconstrução, para a construção de novas unidades, para a consistência das equipes, nós já passamos da casa de 55%, com as últimas 30 equipes de saúde bucal que foram habilitadas pelo governo federal, nós passamos da casa de 60%. Centros Universitários Unibes, um universo de possibilidades. Valorizando a teoria e a prática, presente em 7 estados do Nordeste e em 16 cidades. O professor Carlos Joel Pereira, fundador e presidente do Grupo Empresarial Unirb, reitor com forte atuação, inclusive na educação superior em várias regiões do país, recebeu as homenagens pelo seu aniversário natalício ao comemorar os 62 anos de idade. Brindaram festivamente familiares, amigos, admiradores e colaboradores do empreendedor Carlos Joel. O Metanoia foi lá e conferiu. Reencontrando toda as ações necessárias para que a vida continue. Passamos por esse susto todos nós, alguns setores mais que outros, mas todos foram afetados. E esse momento é o momento de reencontrar rumos, reencontrar definições conceituais sobre tudo, até sobre a própria forma de viver. Então a pandemia nos ensinou uma série de coisas, entre elas a nossa pequenez diante do mundo e a necessidade de sermos cada vez mais solidários uns com os outros, e vivemos, buscarmos mais e ver harmonia com a natureza, harmonia com a vida, harmonia com as pessoas. Então eu costumo dizer que aqui eu fiz o restaurante para mim, e que as pessoas que têm um gosto próximo daquilo que eu acho que é o meu gosto, naturalmente se encontram aqui. Então esses 1 ano e 7 meses ele esteve fechado, pelas razões óbvias. Eu gostaria de registrar, né, minha imensa satisfação em estar aqui nesse momento, num grupo seleto de amigos de verdade de Joel. E eu que venho, né, desde que nós estávamos na faculdade, isso em 1985, e dentro daquela luta toda para a gente realmente botar a cabeça de fora, né, como a gente dizia antigamente. E aí eu conheço esse momento de Joel e vim acompanhando com toda aquela luta, garra, determinação, foco, né? Muito sangue, suor e lágrimas. É difícil a gente resumir, né, o que é o gigantismo que é Carlos Joel. Joel, como ser humano, é uma figura extraordinária, né? Com a sua dignidade, com sua lealdade com os amigos, um grande pai, um grande marido, um amigo exemplar, né? Uma pessoa a ser seguida, né? Um empresário de grande capacidade de empreendimento e ao mesmo tempo justo e ao mesmo tempo com uma visão social muito importante para um país tão necessitado como o nosso, né? O Dr. Carlos Joel é uma referência no nosso mercado educacional, é um exemplo de trabalho, de perseverança, de construção. Uma pessoa que a cada dia que passa inova, cresce e busca sempre o melhor para a educação superior e em todos os seus empreendimentos, sempre voltado à educação. É brilhante trabalhar com ele. O exemplo que ele nos deixa, que ele nos agracia com o seu conhecimento, envolvendo todos os funcionários da instituição e todos os seus pares empresariais em um crescimento para a educação no Nordeste inteiro. Eu quero agradecer os amigos que sempre estão presentes. E passamos por essa tormenta esses quase 2 anos e está hoje aqui celebrando, né, mais um ano de vida, como sempre fiz ao longo desses 40 e poucos anos. Reencontrar os amigos, repensar, poder dançar, poder bater papo, poder beber junto, etc. É um novo momento de celebração. Então, mais do que necessário agora a gente tocar a vida, celebrar novamente e voltar a celebrar e agradecer a Deus por estar vivo, estar com tantos amigos que também passaram pela tormenta, que está aí felizes e buscando reencontrar com a vida. Um universo de possibilidades, valorizando a teoria e a prática com centenas de laboratórios físicos e virtuais,
clínicas de veterinária, fisioterapia, psicologia, nutrição, fazenda escola e núcleo de práticas jurídicas, time profissional de futebol, além da fábrica de cosméticos, restaurantes e teatro. Faça seu vestibular digital ou utilize a nota do Enem. A UNIRB está presente em todo o Nordeste, com 26 unidades em 16 cidades. UNIRB, construindo sonho. Os produtos milanos são fabricados com as suas características tradicionais, mas nunca deixando de inovar no processo tecnológico. Os produtos da marca Milano fazem sucesso em todas as regiões do Brasil e o empresário Roberto Garrido comenta a importância dos principais itens da linha de fabricação Milano. Toda nossa captação de leite, a gente precisa para fazer queijo reino. É a prioridade da fábrica. Na realidade, a prioridade era, sempre foi, a gente só fazia queijo reino. Só que, claro, quando a gente lança alguns produtos que são derivados do leite, como o doce de leite, como o Minas Padrão, como a manteiga, e ter o sucesso que teve, nós temos realmente de ampliar a fábrica para atender ao mercado. O lançamento que conquistou, inclusive, o paladar dos baianos foi o queijo Minas Padrão Milano, que contém a matéria-prima originada da Serra da Mantiqueira. O queijo Minas Padrão nosso, ele superou muitas e muitas marcas tradicionais que tinham de queijo Minas Padrão. A manteiga Milano possui toda a sua identidade de manteiga tradicional, pois é feita com a melhor matéria-prima do mercado. A manteiga Milano segue rigorosamente as orientações do Programa de Boas Práticas de Fabricação. A manteiga Milano, realmente, hoje, ela já está muito boa no mercado. Infelizmente, a gente não tem a produção ainda que os consumidores precisam. Nós ainda ficamos a desejar. Por quê? Principalmente quando chega agora, que você cria mais dificuldade em creme. E como nós queremos fazer com o nosso creme a manteiga, aí se torna mais dificultoso para a gente. Mas a manteiga é fantástica. O queijo prato e o doce de leite são os mais recentes lançamentos da marca Milano, que já acontece no mercado com a admiração de todos. O Sistema FIEB é um órgão de representação institucional da indústria baiana, tendo como objetivos principais promover e apoiar ações que visam o crescimento, modernização e melhoria da competitividade industrial do Estado. A FIEB elegeu a nova diretoria para o quadriênio 2022-2026 com 42 votos válidos no total de 44. Ricardo Alban foi reconduzido à presidência para mais 4 anos. Alban, de forma incansável, nesses 7 anos e meio que ele dirigiu a Federação das Indústrias, ele o fez de forma perfeita, de forma democrática, atendendo a todos. E esses 42 votos positivos é um atestado eloquente de que todos os sindicatos estão de acordo, estão completamente satisfeitos com o trabalho que a Alban vem desenvolvendo à frente da Federação das Indústrias do Estado da Bahia. E eu tenho certeza rigorosamente absoluta de que esse novo mandato de Alban não vai ser diferente dos outros dois. Vai ser bem melhor. Ele vai fazer história, Alban vai fazer história nessa casa. Nós temos esse reconhecimento unânime dos nossos amigos e companheiros, nos força a ser um desafio muito maior, fazer mais e melhor. Essa é a grande tônica que nós queremos dar para os próximos 4 anos, é fazer mais e melhor de forma diferenciada. Então, para isso, se nós partimos, damos esse pontapé inicial, com essa convergência, essa união de propósitos, certamente vai ser mais fácil. Não significa que vai ser um céu de brigadeiro, nem um mar de almirante. Mas certamente, havendo a disposição de todos trabalharem, poderemos construir mais ainda e melhor. Porque esse é o grande desafio. Afinal de contas, a Bahia, o Brasil, tem um hiato muito grande. E esse hiato não vai ser minimizado sem muito trabalho e convergências. A FEComércio Bahia oferece um leque de produtos e serviços, tudo para fazer a sua empresa crescer cada vez mais.
FEComércio Bahia e Sebrae promovem encontro na capital baiana com a participação de mulheres empreendedoras. O Metanoia se fez presente na primeira reunião nesta fase pós-pandemia. A Câmara da Mulher Empresária de Salvador, mais a Câmara Estadual, elas estão retomando nossos eventos presenciais, que realmente ficamos desde março de 2020 sem fazer eventos presenciais por causa da pandemia. Então, esse evento hoje, ele abre esse ciclo de eventos presenciais focado em negócios. Então, a ideia nossa é fazer todo mês, no final do mês, um happy hour de negócio. A expectativa para hoje é a melhor possível, né? Porque a gente está retomando com a programação presencial. O Sebrae é super parceiro da Câmara da Mulher Empresária, também do Senac. A gente tem um projeto, né, Sebrae Delas, que é um projeto específico para empreendedorismo feminino. E a gente conta com a força e com a energia e a empolgação de todas essas mulheres empresárias aqui de Salvador. A missão da FAEB é representar, organizar e fortalecer o produtor rural baiano, defender seus direitos e interesses, promovendo o desenvolvimento econômico, social e ambiental do setor agropecuário. A palma é muito bom, e principalmente na região da gente. Aqui no semiárido a gente tem essa dificuldade da escassez de água, e é sofrida, é seca. Mas ao mesmo tempo a gente vê que a gente consegue ser um pouco mais eficiente nessa produção, mesmo levantando cedo, tendo a dificuldade de produzir a comida dos animais, né? Ter a reserva estratégica de palma, que é uma coisa fundamental para o produtor de leite aqui no semiárido. Se não tiver a palma, não tem leite. Hoje eu tenho quase 40 tarefas de palma, e aí com esse período chuvoso, cobriu tudo verde, que ninguém dava cimento no mato, mas tem muita palma. Então, o que o Senac traz ao produtor é o que eu aprendi lá na minha escola técnica, lá que a gente poderia mudar uma realidade. Eu agradeço a Deus por ter meus filhos, meu esposo, perto de mim. Meu pai hoje é uma inspiração porque ele começou sozinho, né? Uns anos atrás. Aí depois a gente veio, quando começou ajudando ele, e hoje nós estamos aí. Graças a Deus, hoje meu filho é os pés e as mãos aqui. Aqui mesmo, na fazenda, ele trabalha com o pai. E o Metanoia fica hoje por aqui. Voltaremos no próximo sábado com os mais interessantes acontecimentos da nossa boa terra. Mas não esqueça nunca, isso é pura metanoia. Eu sou a construção de um sonho, nasci para ser um fazedor de mundos, e não importa o lugar onde nasci, eu sou um construtor do mundo. Eu sou estrada da vida.